só nesse momento o corpo bombeiro chega aqui ao local. Começa ali os trabalhos. Olha só, as crianças ali. O fogo chegou realmente ao lado da casa, realmente, essa casa aqui. Acompanha ali os profissionais. E aí, neném? Olha aí. Realmente, chegou a destruir realmente ali, né? Ligou. Eu preciso carregar. Esse é o homem que tira a foto para não. É. Vai ser uma